passar aqui pelo vidro e vou descer, podes ir, ok? Vou passar aqui pela parede, isso, vou mostrar um bocado a sala, vou passar aqui pelo candeeiro, podes ir começar a subir as escadas, isso, vou passar aqui pela lareira, vou subir em direção aos candeeiros, ok? Ui, vejo, tá, agora vamos até ao quarto. Podes ir embora, amor, já. Ok, vou mostrar este quarto. Está um bocado de luminosidade a mais, mas acho que está bom depois, vamos ver. Vou aqui ao outro quarto. Isso. Ok, está um bocado escuro, vamos ver. Ok. Vou virar aqui já à direita. Vou mostrar aqui pelas almofadas dentro do outro quarto. Isso. E vou sair, perfeito. Ok, já estás pronto aí na cozinha que eu vou começar agora a descer pelas escadas em 3,